noite. Aqueles que não me conhecem, meu nome é David Souza, sou um gaitista profissional e um pseudo-contrabaixista que quiseram tocar um baixo de 5 anos que eu não toco. Vou tocar uma música aqui para vocês de forma informal. Então, fiquem sentados, é uma música que eu... Desculpa que eu perdi a voz. É uma música que eu toco em todos os meus concertos, em outros lugares que eu toco, em qualquer lugar. Eu acho que é uma música que me faz muito bem. E acho que para vocês também. Cadê a vista? Fechou no terceiro. Não sei se escolher. Vamos acabar nessa primeira parte. O pessoal que vai tocar comigo, aliás, eu tenho o prazer de tocar com esse pessoal. Contrabaixista, Giba Pinto. Baterista sensacional, é um cara exigido, né, em vários lugares do mundo, como um dos maiores expressões baterísticas que existem hoje no nosso universo. Joãozinho, João Paraíba. Ele, além de tocar música popular, ele também toca música clássica, inclusive fez até apresentações clássicas na Bélgica há pouco tempo atrás. Edinho Santana. Essa música que eu vou tocar chama-se Pro Hermeto. Feita para ele. Thank you.
Thank you.